A revista da Academia Piauiense de Letras é sempre um motivo de orgulho para os integrantes da Casa de Lucídio Freitas. E mais uma edição foi entregue à comunidade acadêmica. Além dela, o livro Conversas com Manuel Paulo Nunes, que é acadêmico da APL. O próprio escritor participou da manhã de autógrafos e falou sobre os trabalhos realizados pelos historiadores e pesquisadores que resultaram na edição do livro. Uma obra resulta, sim, do concurso de várias pessoas. Então tivemos a Áurea, que me entrevistou, a Terezinha, que foi a coordenadora do projeto, e a professora Vanessa Faria, que escreveu uma tese sobre mim, sobre a minha atuação intelectual e um estudo perfeito sobre a época que eu vivi, né? Seus aspectos sociais, políticos e culturais. E ainda a colaboração daqueles que contribuíram para que ela viesse à luz, como o professor Ricardo Alágio Ribeiro, que foi, ele é diretor do setor editorial da universidade e teve todo o entusiasmo para lançá-la, né? Sem ele, a obra não teria sido realizada. A solenidade na sede da Academia Piauiense de Letras reuniu acadêmicos, intelectuais, pesquisadores e historiadores. O trabalho da academia é benéfico, porque incentiva a leitura, incentiva de maneira ardorosa que nós façamos da literatura o organismo maior das letras do Piauí. O livro mantém a tradição de homenagear nomes que contribuem para a cultura piauiense em diferentes áreas de atuação. O Dr. Paulo Nunes está lançando mais uma obra sua, nosso próximo, nossa liderança maior, e é um homem comprometido com a cultura e com a intelectualidade. E mais uma revista da academia, o presidente Reginaldo Miranda fez um esforço muito grande de atualizar a revista, estava um pouco defasado, e ele está conseguindo concretizar isso agora com esse lançamento. Então a academia está aberta à sociedade, está aberta à intelectualidade e principalmente deve se abrir cada vez mais para os jovens. A academia pretende dar continuidade a essas publicações denominadas Centenário, com destaque não só aos escritores, mas também a fatos marcantes da história e da literatura piauiense. Esta é uma obra importante porque resgata a memória de um dos mais importantes escritores do Piauí, né? E ela integra uma coleção denominada Centenário, que é com que a academia deseja comemorar o primeiro século de sua fundação. Então, nós já estamos publicando agora mesmo 7 livros desta coleção. A intenção é que esse seja o maior esforço editorial da história do Piauí, né? Nós vamos publicar, no mínimo, 60 obras significativas para a literatura piauense, né? E uma destas é exatamente este livro de hoje, Conversas com Manuel Paulo Nunes,